Olha isso, cara, olha isso. Cara, eu fico tremendo de raiva quando aparece um cara assim, ó. Ai, tá se achando só porque é parceiro. Cara, que me achando, cara, mas vai cagar, meu. Quiquei o cara da sala e quicaria de novo. Se a pessoa tá sendo tóxica, enchendo o saco das outras pessoas falando besteira no chat, tem que tomar kick. Isso. 1, 2, 3. Como é que tá? Tudo suave, meus cupincha? Palminha, palminha. Deixa eu arrumar isso aqui, ali, lá, aí. Pá, pá, pá. E aí, tô bonitão? Gatão! Hã? Hein? Hã? Hein? Hã? Ai! Tomando aquele cafezão aqui. Ai, que delícia! É o seguinte, cara. Tem uns mitos aí, né? Uns caras... Esqueci que eu tava com esse porcão ali. Olha lá. Olha só. Olha que legal. Porcão raro aí que a gente ganhou do All Game. Pessoal, é o seguinte. Vou jogar da Sniper. Vou jogar da Sheytech. E vou entrar contra aqueles caras lá que só jogam UP. De 120 dual e isso e aquilo e 12. Blá, nananá, beleléu. Vou entrar da Sniper e vou parar o rush deles. Vou botar até minha boina militar aqui que é pra aumentar o dano, né? É claro. Ó, o Leléu tá aqui. Ih, com top 1 ainda na sala, será? Top 1 na sala ainda, mas vai ser o top 1 que eu vou parar. Vamos aumentar o áudio, que é pra ouvir o passo dos caras, né? Pessoal, duas coisas. Antes de eu começar aqui essa partida, eu queria pedir pra vocês. Curtam o vídeo e se inscrevam no canal se vocês ainda não são inscritos. Isso ajuda muito no desenvolvimento do meu trabalho. É verdade. E eu também faço publicações lá no Instagram. Então, se tu ainda não acompanha meu perfil Instagram, acompanha lá, porque inclusive eu faço sorteios de cash pelo Instagram. Eu adoro! Ah, eu também! Se você não sabe, a Good Games é... Pera aí que eu gaguejei aqui. Agora vai passar a moto. Tá com esse galo na cabeça essa moto. Se você não sabe, a Good Games é apoiadora do canal. Então, se você colocar cash pelo link aqui da descrição desse vídeo, você vai estar ajudando o meu canal. Glória! Deixa eu dar gol nessa partida aqui. Então, coloquem cash pela Good Games, porque assim, tá, eu vou investindo esse dinheiro que a Good Games me repassa pra vocês, fazendo sorteios de cash lá no meu Instagram. Olha que bacana, que legal. Bem louco. Eu paro o rush de sniper, hein? O maluco é brabo. Leléu frango. Vamos ver o que ele vai falar. Já cheguei provocando os caras. Sou engraçadinho. Ei, entrei de 120, rapaz. Azar. Eu paro o rush de sniper mesmo. Quer dizer, às vezes não. Com a cabrinha, hein? E aí, rapaz? Mas vai tacar onde isso? Ah, meu time tá ajudando muito, rapaz. Sai daí, braço de gatinha. Aê, Leléu. Vou perguntar pra ele quanto que ele aguenta na rosca. Pode até pegar mais peso que eu no supino, mas aqui eu sou pro play, rapaz. A dupla, Vetão e Jafizeira, nunca perdemos. Até com medo de ruxar, né? Imagina se eu mato o Leléu na cabra. Estão deixando a gente sonhar. Imagina uma cabrada no Leléu. Ah, vou dar uma cabrada no Leléu. Aí eu mito. Matei o top 1 na cabra. Plantou A. Imagina. Ah, roubou meu kill! Eu ia matar o top 1 na cabrada, seu bostão! Ah! Sai daí, braço gatinho. Quanto tu aguenta na rosca de Léo? Rosca direta, né? Ai, morri! É mesmo, é? Ah, o Léo saiu da sala, mano. É. Ah, o Léo saiu da sala, até despilhei, mano. Entrei pra gravar aqui pra brincar com ele. Pô, Leléu. Leléu do Beleléu. Aí perde a graça, mano. Queria matar o top 1 na cabra. O cara rushou aí, mano. Moral. Filho do mapa. Aí o Leléu voltou. Agora sim. Vou tentar matar o... Apareceu programas ilegais aqui. Opa! Que isso, Leléu? Tá usando programas ilegais, Leléu? Eita, aí. Ah, para de roubar meus kills aí, rapaz. Seu filho do mal! Cadê o Leléu? Eu tenho que dar uma cabrada no Leléu. Mas o Leléu tem muita vida. Como é que tá de vida aí? Quer? Hã? Hein? Hã? Hein? Imagina a cabrada. Bomb has been planted.
Aí, ó. Ei, hã? Hein? Bomb defused. Blue team win. A cabra venceu. Tô um mito. Pode devolver a conta. Ah, gaúcho, pau no... Não devolveu a sala do Leléu, cara. Vamos quicar ele. Foi arrogante com o Leléu. Foi arrogante com o Leléu, hein. O cara tá jogando na boa. Pediu a sala, por favor. E o cara não deu a sala, mano. Ah, vou quicar o gaúcho. Bem feito, roubamos a tua sala aí, ó. Me denuncia lá, tu foi arrogante com o Leléu. O cara te pediu a sala na boa e tu foi mal educado. E ainda falou pro cara devolver a conta dele. Ensinou que o cara tinha comprado a conta ou pegado a conta de outra pessoa, rapá. Tá me tirando, rapá? Tá me tirando, tá loucão? Falou, maluco? Ah, já fiquei brabo. Eu fico brabo, eu já não consigo jogar muito bem. Entrei aqui pra parar o rush debate, debate não, deixei tech, já me estressei. Quer um chocolatinho, hein? Tchau, filho. Tchau, mãe. Vai com Deus. Vai pela sombra, tá? Cuidado que o sol tá muito forte. Que lindo! Tá, tô levando a chave. Beleza. Beleza, beleza! Vamos dar vida pro time, hein? Evita, cara. Será que ele achou que era alguma coisa que ia machucar ele? Toma! Tem que respeitar o Joviseira, rapaz. Na cara! Ó, o cara falando que eu tô me achando ainda. O cara falou que eu tô me achando. Eu quiquei o cara porque o cara foi chato, mano. Ficou zoando o Leléu ali. Ficou zoando o Leléu. E ainda acha que tá na razão. Vai te deitar, Milk. Para de falar besteira. Quiquei o cara e quicaria de novo. Ficou falando bosta ali. E ainda foi mal educado com o cara que pediu a sala. De volta. Tem que se lascar mesmo. É. Já vou matar esses caras tudo aí. Vou matar esse cara na cabra ainda só pra ele ficar ligeiro. Boa, boa. Recua, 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 recua. Socorro! Toma! Toma! Tomou a tacabrada, ó. E morreu. É, eu tô nervoso porque eu tô brabo. Eu fico mais nervoso. Mas é ruim! Ruim! Morre aí, ó. Noobzão, ó. Fica falando bosta, falando que eu tô me achando porque eu sou parceiro. Seu cocô. Agora eu fiquei brabo, mano. Falando besteira aí. Sabe muito bem que não foi por isso que eu quiquei o cara. Quiquei o cara porque ele foi chato. Tem que respeitar aquele ali, ó. Que bodybuilder, rapá. Boa sorte, Joviseira. Ai, vai precisar. Vamos ver. Seu noob. Rapaziada, seguinte, na hora ali eu fiquei com muita raiva, até xinguei o cara aqui, mas resolvi não postar essa parte do vídeo porque eu acho que não é válido. É verdade. Cara, presta atenção no que o cara fez. O cara falou do Leléu, insinuou que a conta dele era comprada. O Leléu chegou na sala, pediu a sala de volta e pediu por favor. O cara foi educado, pediu por favor e o cara não devolveu o dono. Eu fiquei brabo, não gostei da atitude dele. Abri o Vote Kick e expulsei. E expulsaria de novo. Mano, presta atenção no que tu faz.
antes de ficar brabo pelas atitudes dos outros ou ficar fazendo argumentos lixos aí, tá? Falando besteira, falando que eu tô me achando porque eu sou parceiro. Pra falar pra vocês, eu nem sou parceiro da OnGame, tá? A OnGame apoia o meu trabalho, eu peço os itens, eles fornecem os itens pra eu fazer os vídeos. Vocês têm que se ligar no que vocês falam no chat, porque depois tomam ban e vão culpar os GMs, vão culpar a gente que gera conteúdo. O errado da história não fui eu, e se tivesse sido eu tinha admitido. Assim como a vez que eu tomei ban por xingar um cara, tomei ban e tomei mesmo, tá? E é isso aí. Se liga aí, se vim falar besteira na sala que eu tiver, eu vou abrir Votkick e vou quicar. É isso, é nóis, tamo junto e até o próximo vídeo. Se inscreva no canal do João.